Vou chamar mais homens, Amy. Ei, liga a luz. Liga a luz. Eu sinto muito. Vamos precisar de um guindaste para tirar ela. Vai juntar a gente. Eu sei disso, vai juntar a gente. Ela não é uma piada. Ela não vai ser motivo de piada. Arnie, precisamos da sua ajuda.